Now jumping. Grupo Prom abanderado, 4 pontos na segunda fase, 32-87. For fault in the second phase, 32-87 for Grupo Prom abanderado. Atleta, Jakob Elton, the last driver before we have an extra horse before number one. Senhoras e senhores, estamos menos de 7 minutos a dar início à prova, de 1,45m. 84 conjuntos que vêm disputar esta prova de 1,55m. O primeiro intervalo vai após o número 27. Duas fases ao cronómetro nesta prova do 1,45m. A primeira fase a terminar no círculo número 8, em 42 segundos do tempo concedido. E seguimos para a segunda fase, que termina no 14, em 48 segundos também do tempo concedido.